E aí, galera gamer do bem da House of Play do meu canal do YouTube, beleza, galera? Aqui quem fala é o Alberto, trazendo mais um vídeo. E eu tô aqui novamente no Watch Dogs, porque eu quero mostrar mais jogos digitais, mais eventos digitais pra vocês, galera. E eu tô aqui, obviamente, no jogo, no PC, e vou mostrar um pouco deles pra vocês, tá? Então, deixa eu apertar aqui o meu smartphone. Vim aqui em jogos digitais, em viagens digitais. Eu tô me complicando todo aqui, cara. Viagens digitais e vamos vir em Psychedelic. Vamos chamar de psicodélico, é mais fácil. Eu já mostrei pra vocês o Spider-Tank e o Madness. Então vamos jogar aqui o Psychedelic, depois a gente joga por último o Alone, beleza? Então vamos lá no Psychedelic jogar. Não sei como é que funciona, ele vai colocar o seu fonezinho e vai dormir. Durma, Aiden. Durma, Aiden. Tente pular no centro das flores para melhorar a pontuação. What the fuck? Não acredito, cara. Ô, louco! Caralho! Nossa! Ah, errei. Beleza. Eu não sei como é que funciona o bagulho aqui, mano. Ai, não, errei de novo, mano. Que bagulho louco. Vamos lá. Vamos ver se a gente acerta ali. Dois. Três. Uhul! Ai, acertei. Ai, caraca. Vamos ver se a gente acerta ali. Nossa, escuta o som do bagulho. Acabei errando aqui, que merda. Vamos lá, começar de novo. Beleza. Vocês puderam conferir um pouquinho do som. Nossa, mano. É muito bizarro. Se eu colocar um pouquinho pro lado, ele vai muito. Não tem como controlar. Vamos ver até onde a gente chega aqui agora. Medalhinha, medalhinha. Dun, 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 dun. Oh. Olha isso, velho. Ah, não dá pra gente ir pro lado. Ele vai muito. Aí. Tem que ficar dando toquezinho pra ele poder ir. Ó. Ah, não dá. É muito bizarro, cara. Ai, caraca. Bom, vamos. Deixa eu escolher o trajeto. Ah, não tem como escolher o trajeto. Eu tenho que passar desse. Tá. Vamos se concentrar aqui. Ver se a gente consegue. Se a gente não conseguir agora, eu sou muito ruim em pular nas flores. Vamos lá. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ah, não deu. Não deu. Bom, então, galera, basicamente é isso. Esse jogo não tem muita coisa que mostrar. Esse evento digital aqui, né? Basicamente eu vou. Ah, aí, errei de novo. Mais ou menos que eu teria que ficar tentando aqui eternamente. Então é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Bem tosco isso aqui, a gente ficar voando em flores, mas ok, né? Mais uma vez, eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aí, tá? O que vocês acharam. E é isso. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, que vai ser também dos eventos digitais aqui do Hot Dogs, beleza? Valeu. Fui! Olha, eu tô conseguindo agora, mano. Agora que eu tô me despedindo, tá indo, olha aí. Olha aí. Olha aí. Ai! Caraca, consegui! Nossa, mano! Checkpoint! Ah, morri, mas eu ganhei o checkpoint. Beleza. Olha aí. Agora que eu tava me despedindo, eu consegui. Droga, errei de novo. Bom, é isso. Vou finalizando por aqui, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!